Mas agora estão-se a tratar. Eu não posso fazer isso. Não posso. Passa para colar. É, é um. Pode lá, pode aqui a contar. Não pode voltar. Pode aqui a contar, o tuberoso, depois de mim lá, lembrar o mundo. Apanha o carro também. Já tem aqui um copo do senhor. Tem aqui um copo que ninguém compra. Obrigado. Mas é de. Oh, mulher, vocês digam qualquer coisa, que é para ficar e aparecer bem. Digam lá qualquer coisa, vira para cá, uma linha. Olha, deixa-me tirar o tongo da cabeça. Ah, isso que faz. Ah, então, não tem nada, não tem nada, não tem nada. Nenhum de vocês bebe? Eu bebo mais pouco. Pronto, ora, pois assim é que é para não beber o que é que ela bebe. Já fez um. Ah, não bebo para ora. Oh, filha. Ah, não. Bebo eu. Já fez um, bebo muito pouco, vai para o mundo. A tia Zina bebe potigela. Está sentado. Está sentado. Agora, troca, sirvo aí. Não, já tudo servido. Bebo muito. Eu não estava a olhar para lá, pá. Estão a olhar para ali? Ah, para aqui, sim. Espera lá. Abraço. Vamos lá ver o bicho. Medo. Ah, rapaziada, ele já está morto, já não come ninguém. Vocês falem que aquilo apanhar o morto. Vamos lá ver o bicho. Não, o pau não é assim. Exato. Agora, está afirmado, vamos recuar. Virar o bicho. Agora põe o pau, por abaixo das mãos. Passagem de mão. Agora vamos montar. Segura a manela, sempre a se rodar. Isso também cá fica bem. Isto agora, este porco ainda pode ir até a Inglaterra. Deixa lá uma porra, vamos passear ao adro para escolher a sepultura. Dá-me cuna com fartura e antes de eu ser enterrado. Olha, agora lá tu responde.